Moro no sertão deserto, naquele mundão aberto, não se vê ninguém por perto do lugar que eu habito. Ao lado da minha roça eu tenho minha palhoça, feita de madeira grossa e com folha de palmito. Muita gente tem receio, não vai lá nem a passeio. Dizem que o lugar é feio, mas eu acho tão bonito. Pois é lá no Cafundó que eu sinto prazer maior. Diz que tem lugar melhor, porém eu não acredito.